Amora, sit, eu que ensinei ela a sentar, gente, coisa mais linda. Aí, ó, ela tá com a gravatinha de Mulher Maravilha. Não, pera, amora. Ó, que bonitinho. Que bonitinho. Estamos indo levando mil coisas aqui, ó, pra poder tirar uma foto bonita. Ah, tem que colocar uma máscara. Pronto, aí eu fiz maquiagem, ó. E é isso, vamos. Oi, pessoal. Agora sim, porque eu estava ainda precisando acordar. Mas é isso, agora estou fazendo um vlog do meu dia. E hoje vai ser um dia bem diferente, por isso que eu tô gravando o vlog. Porque a gente vai em Holambra. É assim o nome? Isso, Holambra. Acertei. Então, aí a gente vai lá, que é a Cidade das Flores. É? Isso. Eu conferindo aqui, porque... Então, aí eu tô muito ansiosa, porque eu sempre quis ir naqueles lugares, sabe, com bastante flor, assim, nossa. Uma coisa mais Pinterest vibes, entendeu? Ai, tô muito ansiosa pra ir, é isso, vamos comigo. E olha minha unha, eu que fiz, eu vim no Instagram, é tipo, passou um esmalte, ó. Tá bonitinha minha unha, bem menininha. E eu estou com o meu vestido por baixo pra tirar uma foto. Ai, meu blazer ali. Durante esse caminho eu vou ficar olhando as fotos no Pinterest pra, né? É sobre isso. Então, é. I'm excited. Gente, a gente acabou de chegar e essa cidade é muito bonitinha. Fiquei chocada. Durante o caminho que a gente já tava, tipo, chegando aqui, passou por umas florestas. Umas florestas muito lindas. Aí tinha vários animais. E eu vi, sabe, os matos bem altos, assim. Eu nunca. É porque eu sou da cidade, né? Quando a pessoa é da cidade, fica toda emocionada assim. Quando chega no interior. Porque eu tava louca pra ver mato, entendeu? Aí a gente agora vai encontrar. Minha mãe tá procurando aqui o lugar pra gente ver as flores lá. E eu vi aqueles matos lá que eu tava falando, né? Voltando ao assunto. Aí eu lembrei daquele filme de terror, que é um labirinto dentro mesmo. E tava muito parecido. Gente, eu já tava querendo entrar lá pra ver como que era. Aí eu me senti lá no filme. Aí eu vi uma plantação de trigo. A gente passou. Aí eu tô louca pra ver de flor. Quando eu ver de flor, eu vou ficar... Oh my God. Literally. Vou ficar emocionadíssima. E é, agora a gente tem que parar. Esperando a madame encontrar. Me ajuda aqui, né? Tá bom. Então eu vou parar aqui de gravar e vou procurar. E eu já volto. Eu amo ver essas árvores sem folha. Na Avenida das Tulipas. Tulipas. Ai, que agonia dessa mulher falando tulipas. Essas casinhas, olha. Meu Deus. É um lago. É um lago. Gente, uma coisa mais turística. Eu amei. Ai, que coisa linda. Mãe do céu.
Gente, acabamos de chegar aqui no... em Holambra direito. Aí depois que a gente passou dessa entradinha aqui, agora a gente estacionou e vamos turistar, né? Vamos ver, vou mostrar pra vocês como vai ser. Tô bem ansiosa. E é isso. Olha meu cabelo. Tá, eu pintar dessa cor. Tá bom. Aqui pra estacionar é só pra tirar foto ali. Aí ela tirou a foto, tirei a foto dela aqui com esse negócio. E é, agora a gente tá voltando pra agora realmente ir no lugar. Pode tirar uma fotinha pro Instagram? Gente, eu saí do carro rapidinho. Olha aqui como que é bonito. Olha. É muito lindo aqui. Meu Deus. Meu Deus. Não, gente, mas é muito bonitinho. Eu amei. Minha mãe ali, vamos ver. Ela tá olhando o mapa. Gente, agora a gente acabou de chegar e eu só vou ficar de máscara. Tá? E é isso. Agora eu só vou ficar de máscara e eu filmando segurando com a mão em vez de usar o tripé. Mas é, agora eu vou mostrar pra vocês como que é aqui. Eu tô louca pra ir no banheiro. Gente, meu Deus. Olha que lindo. Meu Deus. Gente, que coisa mais linda. Olha isso. E olha, é só o começo, viu? Só o começo. Estamos aqui andando, olha as plantas, olha minha mãe andando. Eu filmando nossos pés, mas estamos aqui vendo a cidade, indo procurar as coisas. E eu com o tripé assim, me arrependi de ter trago. Muito vibes outono aqui, cai nas plantas. Quer ver? Eu vou mostrar. Cai nas plantas, ó. Ai, gente, porque quando eu chego parou de cair. Queria mostrar vibes. O que, que a gente tá fazendo aqui dentro? Do nada a gente entrando aqui. A gente tá agora só andando por aqui. Eu tô vendo. Ah, ali. Vamos lá, agora eu vou gravar quando chegar. Aqui, gente, chegamos. Aí assim, pensei que ia estar com mais flores, né? Mas, tipo, não tá na época ainda. Aí, né? Deixa eu ver aqui. Aqui no site eu vi muito mais flores. Ah, aqui é a frente, ó. Frente e saída. Beleza, viu? Gente, olha que linda a borboleta. Chega mais perto. Ai, ela voou. Ai, foi embora. Não, peraí. Olha ela aqui. Ai, eu tô tentando seguir ela, meu Deus. Cadê? Cadê? O bicho sumiu. Ah, tá aqui. Ai, tadinha, desculpa. Gente, agora eu parei pra comer porque eu tô morrendo de fome. Eu não comi nada na viagem. Ah, eu peguei uma coxinha e um guaraná. Tá muito calor. Muito calor, meu Deus. Hanging up my earlobes is a rock, rock, rock. Hanging up my waistline is a glock. I don't throw no bottles, I throw shots. The day he left me was the day that I died. Johnny, don't leave me. You said you'd love me forever. Então, gente, agora, pra onde a gente vai? Vamos. Nossa, tá muito calor. Campo de Rosas Macedo. Vocês ouviram? Tem o que lá? Dizem que tem muitas flores, né? Girassol. Então vamos ver, porque eu quero girassol, entendeu? E já tirei foto pro Insta. Vai passar? Passa pelo outro lado. Mas é isso. Já se hidrataram hoje? Eu peguei aquele blazer pra nada. Gente, encontramos um lugar que tem planta. Agora eu nem vou ficar falando muito, só vou ficar mostrando as coisas. Porque eu vi que eu gastei meu tempo gravando lá na cidadezinha. Então assim, aqui eu vou mostrar direito tudo com musiquinha mesmo. Não vou ficar falando nada pra não interromper a vibes. Mas acho que vai ter mais parte que eu vou ficar muito emocionada. Porque assim que a gente tava entrando, o cara falou que tem
Como que ele falou? Tem uma grande parte de girassol e é o que eu mais quero ver. Tô louca pra ver isso, então vamos ir lá. E é isso, tô muito ansiosa e a gente vai poder tirar foto com tudo. Eu tô chocada, meu Deus, tô maluca. Meu Deus. Gente, achei uma no chão dessas daqui. Não dá nem pra colocar aqui, mas é tão. Olha, mas combina. É, olha. Vai cair, eu tenho certeza. Gente, agora chegamos aqui, ó, no Campo de Flores. Olha que lindo, tô no paraíso. Gente, o girassol, tô chocada. Mas tá cheio, quero ver eu conseguir uma foto no girassol. Quero ver. Mas é muito lindo, olha. Gente, agora a gente tá aqui andando, ó. Na situação, tô suando demais, tá muito calor aqui. Aí, gente, ai tá, não tem ninguém. Então, eu já tirei várias fotos. Espero que alguma tenha prestado, né? Espero, né, mãe? Sim. Porque não dá pra enxergar nada. Aí minha mãe tava tirando torto, a maioria que eu vi. Tomara que tenha um que preste. Tô chorando aqui. Aí a gente tá andando, ó. Ali tava o girassol e aqui tem mais, ó. Essas daqui. Essas daqui. Ah, tem mais girassol aqui, ó. E olha isso. Mas é que eu queria ver o paraíso. Eu queria gravar um vídeo correndo pra lá. Mas acho que não pode ir, porque tem até monitor ali. E é isso. Aí olha aqui. Elas estão mortas, essas daqui. Essas daqui estão mortas, meu pai. Mas tem as vivinhas. Aquelas. Aqui, ó. Gente, é cheio de bicho. Eu fui tirar foto. Vinha abelha em cima de mim. Vinha. Tudo quanto é bicho que vai nas plantas. E é isso. Cansei. Olha ali. Vou mostrar com a câmera de trás porque é melhor. Nossa, eu já tô toda acabada, literalmente. Minha bateria do celular tá acabando, então nem sei se eu vou conseguir gravar mais. Olha ali o amarelinho. Tudo girassol. Muito lindo. Aí aqui as plantas, ó. Lindo demais. Ó, aquela borboleta, acho que ela tá me seguindo, porque ela tá toda hora perto de mim. Eu até filmei ela pra vocês, ó. Gente, ela tá toda hora perto de mim. Eu tenho alguma coisa. Agora paramos no Starbucks. E é isso. A gente já tá voltando pra casa. E eu vou aqui, né? Tinha que parar aqui porque vocês me conhecem. Meu favorito. Nossa, tem que mexer. Tá com mais gosto de café aqui. Aqui, ó. Pra quem quiser, é isso. Tá, pior coisa é ter máscara que amarra, gente. Não, nunca mais. Eu sujei minha máscara lá no negócio lá das flores. Sujei até a vestida. Aí eu tô usando essa máscara aqui. Olha, meu Deus, que ridículo. Mãe, tá um vácuo. Dá pra tampar tudo mesmo. Vó, minha mãe passou no Mac aqui, ó. E agora a gente vai. E eu tô com meu café. E é isso. Ai, bagaceira. Vamos. Lembrei daquele TikTok que é. Vamos. Não sei o que, vamos.
nossa, mano, eu sou lenta. O café aqui do Starbucks, eu sabia que ia me acordar. Gente, acabamos de chegar. O efeito do meu café não tá mais. Eu tô voltei a ficar assim, com esse humor, ó. Acabou. Aí, lá no lugar que a gente foi de flores, minha mãe até perguntou pro cara se tinha verbena lá, mas não tinha. Queria achar verbena, né? Então, aonde que tem verbena vai ter meus vampiros. Só pode. E é isso, agora a gente chegou aqui em casa. Eu não sei o que, que eu vou gravar. Se eu não gravar nada, eu só vou vir pra encerrar, porque eu não sei o que eu vou fazer.